の息子が申し訳ありませんでした。え、そういうつもりで出てきたんじゃないんで、やめてください、奥さん。Mano, é aquele ditado, né? Ajoelhou tem que rezar, mas calma aí, família. Não é o que vocês estão pensando, não. Ela apenas está se desculpando pelo seu filho. Shoto-kun no yakedo, kore mo Endeavor-san? Chikai. Watashi desu. Oka. Sokka. Anata wa tatakau hoka ni michi wa arimasen. Soshite ore tachi mo desu.